tipo, saiba interagir com sua, com sua audiência, tá ligado? Como artista, ou seja, se importando como artista. Saiba criar conexão, tá ligado? E saiba se vestir bem, mano. Se vestir bem, a aparência é uma coisa muito importante pra quem quer ser artista, beleza? Então, se você olhar o perfil dos artistas mais bem-sucedidos, mano, você vai ver que é um padrão. Eles sempre têm fotos boas. É, uma vez ou outra, eles dão, fazem um post de gente normal, tá ligado? Porque as pessoas precisam gerar conexão com você, sacou? Isso é um ponto importante. Existe essa história de, tipo, você ficar fazendo post de gente normal toda hora, tá ligado? Você tem que ter fotos com boa qualidade, você tem que, vai, ter uma roupa boa. Não precisa ser cara, mas precisa ter uma roupa boa, bonita, tá ligado? Pra você construir uma boa imagem com o seu público, você tem que se vestir como tal e postar como tal. Ou seja, se você quer ser artista, você tem que se vestir como uma pessoa que tá no seu ramo, só que com sua identidade, e tem que se portar como tal, irmão.